De hoje vamos estar fazendo um amplificador de som para celular, para você poder ouvir suas músicas com uma qualidade de som muito melhor. Vamos lá no passo a passo. Precisar de canetas, fitas isolante, estilete, tesoura, um rolinho de papel higiênico, pode ser também de papel toalha, porém do papel higiênico já está um tamanho ideal, e copos descartáveis. Rolinho de papel, colocar o celular assim, medir ele e riscar assim como eu risquei. Logo após riscar, recortar essa parte, é onde o celular vai ficar encaixado. Aqui é a parte do alto-falante, que vai ficar dentro do canudinho de papelão. Aqui eu já recortei, vai ficar assim, encaixado dentro do canudo de papelão. Aqui no copo você vai marcar o local de recortar, onde o papel vai ser encaixado. Você pode medir com o próprio rolo de papel. Marca com canetão, recorta para ficar assim, aqui onde vai entrar o rolinho de papelão. Após isso, você vai encaixar o canudinho de papelão dentro dos furos, desta forma assim, Aqui já está pronto. Só que tem que vedar aqui dos lados com fita ainda. Vai ficar dessa forma. Ok? Agora vamos vedar aqui ao redor. Você pode vedar também com cola quente, mas aqui no caso, só para fazer esse vídeo de demonstração, vou vedar com fita mesmo. Aqui já está ele pronto, já vedei ao redor. É bom vedar bem vedado para que não fique entrando som, saindo som pelos furos aqui. Tá bem vedadinho. Bom mesmo é vedar com cola quente, como eu falei antes. Mas se você não tiver cola quente, pode ser com fita, assim como eu fiz só para demonstração do vídeo. Ok? Vamos fazer o teste agora. Aqui tirando ele, o som abaixo, quando coloca dentro, olha como que o som melhora. O som tem uma grande melhora saindo por aqui, Quando tira, diminui. Bem, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Dê um joinha, se inscreva no nosso canal, compartilhe os nossos vídeos. E até o próximo vídeo aqui do canal Naldo Lissati.